Você já viu um vai e volta todo cortado, mas na neve? Sim, vai ser uma subida e uma descida, mas essa corrida também vai envolver uma surpresinha. É, eu ativei uma opção que a cada 60 segundos, o último colocado é destruído. Bom, eu tenho que correr contra o tempo para eu não acabar com essa corrida tão cedo. Então chama toda a família aí, faz o lanchinho e ó, deixa o like pra mandar aquela sorte. E fala galera do YouTube, Lipão na área. E bem-vindos a mais um vídeo, seus malandrões. Hoje, pessoal, ó, tá nevando e a cada 60 segundos o último colocado é explodido. É, galera, ó, destruir o último lugar a cada 60 segundos. Nossa senhora, pessoal, eu tô com medo. Calma. Ah, lascou. Já vou até em último. É, tô em último já, pessoal. Ai, meu Deus do céu, galera. Por que que eu fui ir rápido aqui nesse começo de corrida? Bom, gente, é um vai e volta na neve. A neve ainda tá aqui no GTA. E, bom, pra gente deixar nosso domingão ousado, né, pessoal? Nosso domingão naquele jeito, naquele pique, né? Vamos colocar um pouco de emoção no vai e vem. Eu acho que eu nunca fiz vai e volta assim. Se eu fiz... Tem muitos e muito tempo que eu fiz um vai e volta assim. Olha isso daqui, galera, ó. Nossa senhora, tive sorte. Quase que a minha ambulância, ela derrapou. Eu não gosto de ficar muito na primeira posição desde o início nos vai e voltas. Mas hoje eu queria, hein. Ó. Ó. Que isso! Mano, tamo na ousadia aqui, pessoal. Ó, o bom que eu já vou ir rápido. Bom, ó, olha só, galera. Daqui 25 segundos, como vocês estão vendo ali embaixo, uma pessoa vai ser explodida. Uma pessoa vai ser destruída. Ai, caramba, velho. Por quê? Ai. Ai, boa, passei. Ufa. Galera, eu acho que eu tô tendo sorte, ó. 3, 2, 1. Quem que vai ser explodido? É, tô vendo um xizinho no mapa. Uma pessoa foi eliminada. Ó, tá ali, ó. Tão vendo? Ai, galera, quase. Ai, galera, mano, eu tô em choque, tô em medo. E ó, eu tô com medo, né? E olha isso aqui, gente. Agora já era. Nossa, coitado daquela pessoa, mano. Olha. Coitado, velho. O cara pegou o ramp bug. O cara, né? Eu peguei o ramp bug e explodi aquela pessoa. É, naquele jeitão, né, pessoal? Já vim aqui, já tô na terceira posição. Olha, é uma luta, hein, gente? É uma luta. Eu tô na primeira colocação. Eu tô sonhando. Tô sonhando, pessoal. Tô sonhando que eu tô na segunda posição e na primeira também. Tá intercalando entre as duas. Tá mudando aqui entre as... Ai, caraca. Hoje não! Quase que o ramp bug me pegou. Quase. Beleza. Tô na primeira colocação. Olha, gente. Tão vendo que tá piscando uma pessoa no mapa? Se ela não ganhar uma colocação, ela é explodida. Cara, se tem vai e volta mais emocionante do que esse, eu não sei. Eu tô invicto, tá, pessoal? Eu não perdi ainda esse ano de 2023. Olha. Vocês têm que deixar o like, hein, pessoal. Quanto mais like tiver. Cara, mano. Não vou me explodir, não. Quanto mais like tiver, galera, mais sorte eu vou ter, filho. Vem com o pai. Esse caminhão, gente, que eu tô aqui, esse caminhão míssil, ele explode muito, pessoal. Muito. Olha lá o carro da polícia ali, ó. Tava subindo já. Rampinha totalmente cortada. Eu tô reto, hein? Nossa!
Eu acho... Explodiu uma pessoa. Você destruiu o PH. Beleza. Uma pessoa já explodiu. Tranquilo. Nossa, foi explodindo tudo. Olha o que eu vou fazer aqui, rapaziada, ó. Foi a milhão aqui, ó. Sem dó. Sem medo de ser feliz. Vamos, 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 Liponzeira, vamos. Ui. Quase, hein? Não. Não. Vocês são um bando de sujo. Vocês querem me pegar, né? O bico de aço. Olha, galera, eu tô feliz demais. E ó, o negócio é o seguinte. Se vocês utilizarem na minha loja o cupom que tá passando aqui na tela, ó. Tô aproveitando esse momento aqui que eu tô me saindo bem na corrida até pra lançar uma bomba pra vocês aqui, ó. Literalmente. É, o cupom aqui, ó. Gangue. Vocês vão ter desconto na minha loja. A produção acabou de mandar aqui pra mim. Eu tenho que ver se é 15 ou 20% de desconto. É, mas passem lá, tá, galera? Descontão aí de início do ano pra vocês. Lojadolipão.com.br. Escaneando o QR Code aí na tela, tu também pode garantir já, ó, meu livrão com ótimo desconto. Com baita descontaço, tá, galera? Aproveitem aí, tá bom? Gente, conta ali comigo. Quantas pessoas já foram destruídas? Não! Não, filha da mãe! Tô um pilantra, um sujo, imundo! Vai, filhão! Você vai pra... Ah, mano! Só porque eu tava em primeiro, velho. Agora só sobrou o sujão. Ó, lá, lá. Ai, galera, tô na primeira posição. Seus bandos de sujão, velho. Nenhuma pessoa limpa aqui, não, velho. Só os vagalume. É que agora sobrou pouca gente, galera. Olha isso. Não tem ninguém descendo. Porque, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete pessoas ali com xizinho. Muita gente já foi destruída. Ai, ainda bem que eu fui reto aqui, ó. Boa. Ai, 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 ai. Olha, vou nem falar nada. Esse daqui é um dos melhores veículos do GTA. Esse daqui é o melhor, gente. Carrinho de golfe. Ave Maria. É o melhor que tem, mano. Esqueça tudo. Mano, é só assim pra eu ficar na primeira posição, gente. Trabalhando sob pressão. Quando o último colocado é explodido. Olha, tá todo mundo querendo me pegar, mano. Vocês são uns cãozinho, entendeu? Olha lá, ó. Mais uma pessoa vai ser explodida daqui 50 segundos. A cada um minuto uma pessoa é explodida. Caramba. Tá, eu vou deixar a galera ir a milhão mesmo. Eu não vou perder tempo tentando explodir a galera. Eu vou ir reto, rápido, a mil. Eu não posso perder, gente. Eu tenho que representar a gangue, pô. Representar, fi. Representa, Liponzeira. Ó, daqui 5 segundos, essa pessoa ali vai ser explodida, ó. Vocês vão ver, ó. Foi explodida. E eu agora vou ser também, porque eu tô em segundo. Eu fui do lado aqui, mano. Me lasquei. Tinha que ter pego o slowdown, mano. Meu ambulância caiu na vala. A minha ambulância caiu na vala, galera. Vou bater nele aqui, ó. Ai, fi, sai daí, mano. Lascou, galera, eu tô em quarto. Ó a galera ali, ó. Ah, mano, ó, a minha ambulância caiu na vala, véi. Depois... Ai, gente, eu tô triste. Tô triste. Espero que venha um carro bem ruim de... O pessoal pegar. Aqui, ó. Beleza. Terceira posição.
Nossa, quase não sobe, hein? Olha, na neve fica bem complicado, quase que não sobe. Olha, agora é o sexto. Cara, eu tô ficando muito tempo vivo, gente. Muito tempo vivo. Agora eu vou morrer. Olê! Seu pilantra! Vai me pegar, não! Ai, galera, eu vou ser o próximo. Eu tô triste. Calmou. Aqui, ó. Calmou. Calmou, galera. Calmou. Eu não posso ser o próximo, tá? Sabe o que eu vou fazer? A galera que tá subindo, eu vou rodar eles. Nem que eu volte. Eles estão muito rápido. E agora, gente? Eu vou ser o próximo a ser explodido. Eu tô em quarto. Ó o Fusquinha aqui, ó. Oi. Ah, eu bati, mano. Caí. Você está correndo perigo de explodir. Não pode ser. Esse Fuscão aqui. Ah, mano! Esse Fuscão me trollou, mané! Ó, oh, ó, oh, aqui, ó. Oh. Você ficou em último e foi destruído. Eu fiquei em quarto. Todo mundo levou a NC nessa partida. Gang, chegou o momento de colocar o Zentorno em jogo. Eu, esse ano, ainda não testei ele na neve. Eu vou testar ele na neve aqui pela primeira vez. E olha, tá todo mundo pegando o Krieger. É, ou outros supers. Ai, mano, essa nevada. E eu tô aqui com o Zentorneira, né? Firme e forte aqui com o Zentorninho, ó. Vem com o pai. E vamos lá, gente, são 4 voltas e vocês vão ver o que nos espera. Olha isso. É uma corrida que eu acho que não vai dar pra completar na neve. Ai, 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 é muito escorregadio, clã. Ui, com o tempo limpo eu acho que dá. Nossa, e na neve? Será que dá também? Dá, né? Dá, né? Óbvio que dá na neve. Desafio. Errou! Ai, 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 ai. O pior que dá. Olha, galera, é muito hardcore. Ai, caramba, velho. Ó, então, maluco, coloquei 4 voltas ainda. Eu sou meio louco. Ai, mano. Como que eu vou passar disso? Meu amigo. Não. Véi do céu. Uou! Ó, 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 como que desliza? Gente, não tem pneu na neve que aguente. E ó, não tá com pneu off-road, mano. Eu me lembro que bem antigamente, sei lá, eu acho que na minha conta do Xbox 360, eu tinha pneu off-road. Assim, era bom, ao mesmo tempo também não era. Agora eu tô com pneu normal. E olha só, ali não dá pra roubar também, tá, gente? Eu tenho que passar isso daqui da forma correta. Sem roubos. Ó o João aqui me esperando, ó. Ele venceu a corrida antes. Antes ele venceu a corrida, esse cãozinho. Ele venceu, mano. É. Agora, mano, eu tinha que ter colocado o último colocado explodir. Não ia ter sobrado ninguém na corrida. Eu acho que todo mundo já ia ter explodido. Tá difícil aqui. Olha. Olha. Ó, ó, ó.
pegou gripe. Pneu. Não. Ah, velho. Eu tô ficando bolado, mano. E onde que eu cheguei? Pior que eu não dei pra roubar, velho. Vai, Lipozera. Ah, foi! Passei. Passei, gente. Olha, não é fácil, gente, controlar o carro, ainda mais numa sequência de um tornado desse, com a pista toda nevando. Mas, bora lá, gente. Voltinha 3 de 4. Eu queria muito passar em uma tentativa. Ia ser bem massa, hein? Vamos lá, vamos ver se eu passo em uma tentativa, clã. Vamos ver, hein? Vamos ver, vamos ver. Neve ainda. Maluco. Ah, mano. Aquela pessoa ali que tava na pista travada, ela atrapalhou o meu olho. Aí, ó. Foi na segunda tentativa, clã. Foi na segunda, ó. Com direito até um Drift Jones aqui, ó. É, vamos ver se... Mano, quero ver se agora na última volta eu consigo passar em uma tentativa. Olha só os malandrão aqui, ó. Eita, lele, mano. O MTS, ó. MTS faixa preta. É o nick da pessoa que tá jogando comigo. Ele explodiu de um jeito no mapa. É que passou, acho que todas as tentativas. E todas as vezes ele passou em uma tentativa. Ele é um monstro mesmo. Bora lá, família. Uma tentativa, vamos ver. Eu acho que vai. Como é que foi? Uma tentativa, galera. Olha isso. Eu acho que eu vou conseguir a volta mais rápida do jogo. Vamos ver, ó. Fiz a voltinha aqui de boa. Um minuto. Quero pegar milhão aquela linha de chegada. Pegar milhão a linha de chegada. Vamos ver se eu conseguir, gente. Mesmo na neve, bater uma das voltas mais rápidas. Tô vendo a linha de chegada. Mano, eu vou chegar a milhão aqui, ó. Esquecendo tudo, ó. Se o MTS não passar, eu vou chegar na frente dele, ó. Ó. Vamos ver. Aê, eu fiz a volta mais rápida. 1 minuto e 30, pessoal. A volta mais rápida da partida é. E é bom você também ser rápido pra clicar em um desses dois vídeos que tá passando aqui na tela, tá bom? Tá saindo muitos jogos novos, conteúdo bem massa pra vocês aí. Então, se inscrevam no canal e já assistam um desses dois vídeos que tá passando aqui na tela. Tá bom, pessoal? Amo vocês. Passe na minha loja também, escaneando esse QR Code pra você adquirir o meu livrão, tá bom? E utilize o cupom de desconto GANG, que é um cupom aí, ó, especial, exclusivo pra vocês aí que estão assistindo esse vídeo, tá bom? Conto com vocês, tô indo nessa. Fui e tchau, tchau!